Salve, salve, galerinha! Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Rich, estamos de volta com mais um videozinho aqui de Kislev, né? Brincando aqui no nosso Warhammer da Delícia. Mano, estou sofrendo um ataque desses ogrinhos, vamos lutar. Já vou logo entrar de cara. A chance de eu perder isso aqui é gigante, tá? É muito grande. Porém, todavia, entretanto, o máximo que a gente conseguir derrubar de tropa dele, melhor pra gente, tá? Já era previsto que a gente ia perder essa cidade. Pra quem não sabe, essa cidade ela fica lá no... Opa, pro lado contrário pra vocês, né? É assim. Lá no cantinho esquerdo inferior do nosso mapa. Numa área de muito atrito, né? Também tem o chefão do caos, o Belacor, que tá lá do lado. Então, era certeza que a gente ia perder esse ponto. Mas enfim, se você é novo aqui no canal, mano, se inscreve, mano. Me ajuda a bater a metinha de 1k, por favor. É, preciso muito disso aqui pra dar uma alavancada no canal, trazer novos conteúdos diferentes. Eu coloquei isso como meta pra poder abrir novas fronteiras, tá? É sempre importante. Mano, e não custa nada, tá? É só apertar um botãozinho aí, mano. Só apertando se inscrever, velho. Mano, se inscreve. Vamos lá. Dividido em três fases, né? Três fases. Só cachorrinho, ó. Cachorrinho. Beleza, de um lado só cachorrinho, aqui é o mais fácil de lidar. Vamos pensar. Se essa galerinha aqui é o mais fácil de lidar. Aqui eu posso colocar uma torre aqui. Posso colocar outra torre aqui. Vai me ajudar com essa galerinha daqui e a galerinha que vai vir lá do outro lado, né? Que vai demorar um pouco mais. Apesar que eles correm muito. Mano, enfim, vamos lá. Vou fazer uma coisa diferenciada. Não é muito comum fazer essas coisas aqui, não. Mas às vezes dá certo, tá? Às vezes dá certo. Aí tem você aqui e você fica aqui, mano. Aí aqui eu vou levantar uma torre aqui e vou levantar uma torre aqui. Depois a gente coloca aqui um negócio pra gente tentar funilar os ataques o máximo possível, tá? Vou atacar vocês. Cara, eu inverti a parada, mano. Isso, já pode atirar ali, hein? Aí você dificulta meu roleplay. Opa, all surprise, fuckers! Delicinha. Ok. Vou botar um aqui. Foca nesse goidinho aqui, mano. Pela misericórdia, né? Aqui, bebê. Isso. Ah, tá atacando aqui, que legal. Tá alcançando, né? Isso aqui é o mais legal. Caramba, foi muito custoso isso aqui, né? Não imaginei que seria tão custoso assim. Aí o cara começa a gravar e o cachorro começa a entrar em desespero porque o caminhão do lixo tá passando. Ok. Fazer o quê? Pra cá, bebês. Você fecha essa passagem aqui, pela misericórdia. Fecha... Mano. Gostaria muito de fechar aqui também. Porque se eles vierem todos por aqui pela frente, é perfeito. Porque as duas torres vão poder acertar. Tá? Então, seria perfeito se isso de fato acontecesse. Mas olha essa aí, mano. Que os caras não estão querendo atacar. Vocês estão vendo? Vocês pararam de atacar, mano. Entendi. Moving.
Mano, que demora pra dar um ataque. Pela fé, tá? Vem cá, vem cá. Consegui ali, mano. Terminei um pouquinho aqui. Ah, eles quebraram já, mano. Rápido demais. É, não dá não, mano. A supressão é muito grande. Ah, vamos perder o último ponto. Tudo junto. Ah, quase. Quase que a gente perdia. Mais rápido. Mas foi bom, gente. Foi bom. E tem uma coisa nova, tá? Diferente. Geralmente eu fico nesse tipo de mapa. Geralmente eu fico na área central. Só que se a gente ficasse na área central aqui, não ia dar muito bom, não. Eu levei muito de gás. Perdi muito tempo, véio, com três indades. Realmente eu fiquei abismado, tá? Imaginei que ia dar muito, muito, muito rápido. Ia ser muito rápido pra destruir aquelas quatro unidades lá. Infelizmente não foi. Aí pelo menos derrotamos duas unidades, deixamos várias lá bem, bem baleadas, né? Enfim, eu queria que ele destruísse a cidade. Destruísse e pegasse de novo. Não ele, o carinha do caos, né? É, Bellacor. Enfim, tem dois exércitos vindo pra cá. Esse outro exército aqui lá apanhou. Tá. Teve uma zorra aqui, eu passei o turno. Aliado começa a construir entre posto, beleza. Alcance campanha, ok. O que é que acontece, gente? Teve uma tretinha aqui e eles destruíram essa cidade aqui de Danzin. Esse exército aqui que tinha... Quero que tinha mais capacidade, né? Morreu até o líder, que não era... Era esse carinha não, se não me engano. Era um cara diferente. Entretanto, velho... Posso fazer nada. Mano, ele tá... Ah, mano, isso aqui é outro exército já, ó. E ele voltou agora, ó. Ele tava aqui, né? Aí passou o turno e ele foi pra lá. O bagulho tá sinistro. Tá, pinguim tá vindo muito, muito ogro aqui, velho. Tá bizarro demais. O que importa é que a gente também tá completão, tá? Isso é o que importa também. Vamos embora nesse carinha aqui. Esse outro cara aqui, ele tá bem zoado. Vou dar um foco nesse outro miudinho aqui. Foca logo nesse miudinho porque fica mais fácil pra gente derrotar. É, e se der, a gente já espera outro, né? Possivelmente eles vão correr, a gente não vai conseguir quebrar eles antes do tempo. Padrão. Máquina sempre... Bicho. Correndo, correndo sempre. Enfim, né? Vamos embora essa batalha aí. Mano, é o seguinte, gente. Pouco tempo, né? Tava na dúvida se eu ia... Tava pensando em ir direto nele, mas eu acho que essa florestinha aqui no meio vai me quebrar, velho. Vou fazer um ataque aqui colado mesmo. Com vocês. Ah, 5. Essa cavalaria é muito ruim contra ele. Muito, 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 muito ruim. A única coisa que eles tankam bem é os Gunoblares. Gunobos, Gunoblidos. Só. Beleza, vamos embora. Ah, peraí, mais pra cá. Linha 2.
aqui de ladinho. Eu preciso de 4 de vocês aqui de lado. 4 aqui de frente. Depois a gente faz uma outra linha. Ah, vem chefe 1, chefe 2, chefe 3 e as cavalarias aqui para dar um apoio maior. Pronto, vamos embora. Vamos ver como é que vai ficar aí. Vocês estendem mal um pouquinho aí. Vem cá, a chefinha fica aqui de ladinho. Posso ser que vai dar problema isso aí. Eles pegarem aqui de ladinho, aí eles detonam aqui essa unidade. Que é bem fácil acontecer, tá? Tô esperando a galerinha nascer. Pronto, agora eu vou. É isso que eu quero, pegar primeiro quem dá de mim por aqui no meio e depois a galera que vai vir lá, né? E vai fazer o burrucão. Beleza. Tá tudo mais ou menos funcionando como imaginado. Mais ou menos, né? Falando nessa volta aí, hein, querida, ó. Dá um suporte aqui. Mesmo vocês sendo fracos, vocês conseguem dar suporte. Como é que tá? Um carinha que colou aqui. Manda o lobinho nele, manda o lobinho nele. Vai, lobinho, pula nesse puto aí, vai, por favor. Vai, lobinho, vai, lobinho. Lobinho, lobinho. Não! Oh, travou nele, velho. Não queria que travasse nele, não. Calma, pega esse carinha aqui, ó. Minha chefinha, meu Deus do céu, segurando um brutamonte desse sozinha. Existe não, viu? Digo nada. Não digo nada, viu? Acabou. Não, fica aqui, fica aqui, fica aqui. Vai, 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 vai. Atrás desses putos, atrás desses putos. Isso, galera, isso. Pega ali, ó. Pega lá, pega lá, pega lá. Você pega esse cara aqui. Vai nele, né? Já que só deu pra pegar esse botão, pega esse botão aí. Sucesso! Ah, sucesso, sucesso. Sucesso, pai! Chupa! Godelícia! Godelícia! Feinho, papai do papai. Cadê o feinho do papai? Esse Zogre é feio pra boné, mano. Na moral, não. Tinha gente que no Warhammer 2 odiava os goblins, né? Os goblins. Ah, são feios. Se você vê Skarmish, ele é muito feio. Ai, que bonequinho feio. Sou mais um princesinho elfo. Putz, mano. Cara, Skarmish chamou cuti-cuti, mano. Aquela coisinha bizarra assim pra gente abraçar. Mano, muito legal, mano. Ah, acampamento, ó. Mano, que bicho ousado, velho. Acampamento no meu território, no meu território. Aí é pra se lascar, né, pai? Não podemos, temos que fazer alguma coisa. Temos que fazer alguma coisa. Essa audácia não passará aqui, tá? Ei, a gente derrotou dois exércitos deles aqui agora. Esse daqui meio que foi derrotado, né? Assim, eles conseguiram destruir minha cidade, destruíram. Mas a gente meio que também que deu um solavanco, né? E ele já tem outro exército aqui. Mano, eles não param, tá? É isso que me irrita, mano. Tá muito desbalanceado esse jogo, velho. Sinceramente. É uma coisa assim absurda.
muito absurda. Beleza que a máquina tem que ter uns pontos, disso, daquilo, outro, para fazer A, B, C. Seja lá que danado você queira, que acha que deve ter. Mas, mano. Ai, tá em guerra com o Corno. Ok. Vou atacá-lo já já. Na verdade, vou atacá-lo agora. Grande Escarlate. Por que, gente? Por que eu vou fazer isso? Essa cidade aqui, ela é muito importante. O nome dela já se diz, né? Um forte. Vou perder. Porque essa cidade, gente, é uma das principais rotas dos nórdicas do canto esquerdo do mapa. E também, principalmente, da Legião do Caos. E a gente conseguir fazer isso aqui de um forte, muito dificilmente eles vão ficar fazendo expedições mais ao sul. Assim, vai acontecer uma vez ou outra, mas não é muito frequente. Ele vai diminuir a frequência que a gente vai estar mais próximo deles a partir daqui do forte. Como a gente também conquistou ali o fosso, então o fosso é um forte e aqui a gente vai transformar em outro forte. Beleza, de baixo nível, enfim. Mas a gente consegue, mano. Se a gente se colocar no nível 2 aqui, de forte, a gente vai conseguir segurar muito exército somente com a cidade, tá? A não ser que eles destruam a gente como a gente fez lá no fosso. Não, hein? Não invada a cidade e fica lá desgastando a gente. Geralmente acontece, tá? Uma vez ou outra assim acontece situações parecidas. Parecidas. Pelo menos comigo acontece, tá? Não sei com vocês. Comigo de vez em outra acontece uma situação como essa. Enfim, esses caras eu não vou usar. Tem aqui a galerinha que vai invadir na linha de frente. Aí vem. Cara, vem tu também aqui. E vocês. O ideal seria separar esses caras aqui em dois grupos, né? É, dois grupos. E beleza. Aí vem um grupo pra direita, um grupo pra esquerda e o grupo que vai invadir. E aí a gente já cria um sisteminha. Vem pra cá vocês. Vocês vêm pra cá. Vocês vêm pra cá. Você vem pra cá também. Tô precisando colocar um padrezinho aqui, né? Pra dar um sustenzinho legal. Foi-se embora aí os boys de gelo. Beleza. Vamos, galerinha. Massacra esses botões aí, velho. E segue, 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 segue. Segue o baile. Acabou, acabou. Achei hoje tá colocando couro, pai. Meu Deus do céu. Como é contraditório falar isso, né? Já que ele é um cachorro. Enfim. Vamos ocupar aqui o forte. Opa, e aqui a gente já, ó. Mano, aqui você tem que colocar isso aqui, tá? Guarnição aqui. Guarnição aqui, tá? Porém, aqui eu tô focando pra desenvolver um pouco mais rápido. Então, já já a gente vai resolver essa parada aqui da guarnição. Mas a gente vai colocar, tá? Eu tô dando foco aqui maior no crescimento, que é importantíssimo pra gente ter uma estabilidade melhor também. Porque também não é só um nível, né? São diversos níveis. Vou mostrar aqui pra vocês não pensar que eu tô ficando maluco, tá?
Defesa, ó. 1, 2, 3. Só que eu preciso, ó, nível 2, nível 3, nível 4. Então, mano, eu preciso de um crescimento pungente pra poder evoluir também, tá? Se esses caras permanecerem no nosso território, a gente vai bater. É isso que eu queria, tá? Ó, eles têm a torre de Kark, né? Possivelmente, mano, como a gente está em fronteira, eles vão focar na gente. Com muita certeza, tá? Vão focar violentamente na gente. E aqui, já que aqui vai ser um forte, eu vou focar em construções militares, beleza? Por quê? Eu vou ficar tirando tropa aqui, velho. As tropas que forem possíveis. Aí o que é que eu vou focar aqui, primordialmente, tá? Essas unidades aqui, vou tentar levantar pelo menos esse nível do quartel. Porque é relevante, tá? Essas unidades aqui é bem interessante pra gente, pra fazer, fazer como linha de frente, tá? E automaticamente a gente consegue aliviar também as tropas, as guardas, né? Os guardas, enfim. O recrutamento global em si, tá bom? Outra coisinha também, vou levantar essa construção aqui, que é justamente a linha dos arqueiros, que é interessantíssimo. E como a gente vai lidar com esse bichano, que ele pode também ter unidades de Khorne no meio e unidades gigantes. É irrelevante, mano, ter essa unidadezinha aqui, tá? Strelts. Eu vou fazer, vou tentar fazer um mesclado de Strelts de linha de frente com alguns arqueiros também por trás, ou então começar a brincar também com... Mano, eu acho que aqui não vai dar pra levantar. Não, não vai dar, não. Com os trenositos, tá? E os trenositos é muito bom, muito útil. Uma coisa que a gente ainda não mexeu, mas a gente vai mexer muito em breve. O que é que tá acontecendo também? Eu tô tentando estabilizar nossas regiões. Fechar, finalizar todo o contorno relacionado a... desenvolvimento. Mano, eles mataram um heróizinho meu, tá? Esse puto aí, mano. Fracasso, fracasso. Eles mataram um herói meu, mano. Próximo turno eu vou até tirar um herói. E você, mano, já caminha pra cá. E você não, você tá tranquilo, que é o chefinho da área. A gente vai movê-la aqui e eu vou tentar deixar... Não sei se dá pra ficar aqui dentro, tá? Não sei se, como é que vai ficar aqui a emboscada. E ficar acima de 80%, perfeito. Aí eu vou deixar ele ali, meio que está. Ok. Eu acho que eu já fiz tudo que tinha que fazer nesse turno. Vou passar o turno aqui e já volto, tá? Pra gente continuar o roleplay. É isso aí, galerinha. Passou o turno e coisas interessantes aconteceram. Primeiramente, o som vai rugir agora de novo, né? O Storm da Cinza vai abrir de novo, né? E a gente levou um cerco bizarro aqui agora. Um cerco lá no forte. A gente mal tomou o forte já. Tá vendo que eles já estão concentrando aqui? Porque a gente tá, ó, próximo. E esse outro aqui só não veio porque ele tá ali tretando lá com o velho maluco lá. Enfim. O que eles não esperavam da gente é que a gente tem... relâmpago, tá? A gente tem relâmpago, gente. Eles não sabiam disso. E aí, as coisas ficam mais de boetes pra gente. Pra fazer aquele Wobo Combo da delícia, né? Meu arco, minha vida. Abuso, pai. Tô querendo recrutar. Eu tô querendo deixar todo mundo de gelo aqui, velho. Aí tá complicado manter isso aí. Eu tô tentando levantar minha economia, mas tá difícil. Muita coisa pra construir. Complicado. Se a gente tivesse aceitado lá a sedução de Slaanesh, talvez a gente tivesse melhor, hein? E nada, vou fazer vocês pensarem. Será que estaria bem? Enfim. O 3 e esses carinhas vão ficar fora, mano. Que é só pra apanhar, pra chamar a atenção, tá? Como a gente também é shieldado, né? A gente tem shield prata. A gente vai bloquear bem os atiradores deles, né? Já é meio caminho pra gente. Por isso que eu tô querendo dar um foco nesses guardas normais, tá? Eu normalmente não costumo ter esses guardas, porque...
você for jogar contra os Slaanesh, contra a Khorne, você vai se dar mal com esses carinhas assim de shield. Mas como o nosso maior problema é Tzeesh, não, é, não são esses, essas outras facções. Então, mano, eu vou focar naquilo que eu sou ruim, tá? Sim, tem vários combos aí que você consegue fazer pra reverter isso aí, mas... esse é o mais padrão porque ele serve pra tudo, digamos assim. Serve pra qualquer coisa, né? For the people. Vai lá, bichinho, vai lá, bichinho. Vai lá, uau, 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 uau. Uau, uau, um, uau, uau, dois. Pega chefinho, uau, uau. Santa Kislev. Bora, mano, uau, uau. Vai que eu não morro. Morri, morreu. Pronto, beleza. Vai, Babau. Vai, Babau. Confio em tu. Delícia. Menizu, né? Delícia, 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 papai. Vamos meter o cacete na Legião do Caos. Deixar ele sem nada. Eu acho que ele tá praticamente com todas essas guerras. Acho que só um que tá faltando, que deve estar no território dele. Mas eu acho que o restante tá tudo aqui, velho. Tudo vindo pra cima da gente. O problema é comandar a galera. Eu tô tentando comandar a galera lá no sul pra me dar um suporte, mas tá difícil, mano. Cara, não faz o que eu peço. Vou mostrar pra vocês já já também. Beleza. Um combate. Vamos ver esse outro aqui, ó. Esse outro aqui tá delicioso. Esse outro aqui, delícia igual. Maravilha. Deixa eu ver como é que tá aqui. O som vai acabar em um turno, né? Ah, não. Falta 7, mano. Já renovei. Vamos embora. Pega logo esse chefinho aqui. Esse chefinho, ele é perigoso, tá? Esse chefinho aqui, ele é perigoso. Porque ele solta magia. Tá soltando as magias aí em área. Em área, bicho pega, tá? Então tem que ficar ligado. Não pode fazer aquele combo da delícia, né? Paunion fa o azar. Esse jogo, Paunion fa o azar sempre, viu? Se você juntar muito arqueiro em cima, nenhum vai atirar. Ou vai atirar pouquíssimos. Então, é ruim. Se você juntar muito inimigo, o cara lá soltar uma magia, você morre. Então a união faz o azar aqui, a união não faz a força não. Beleza, agora que a gente tem que achar um cantinho pra gente, mano. Cantinho da delícia. Porque senão fica difícil. Cara, aqui é muito bom. Ele vai vir por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. A gente faz um concentrado, né? Um meia boca assim. E já dá certo, velho. É bem você e você. Vamos ficar aqui. Você vai ficar aqui. E os arqueiros a gente vai dividir em diversos. Três. Mais você aqui no meio. Tá. Chefe 1, chefe 2. Ah, grupinho... Não, pô, você vem aqui junto, não? É, você vem aqui juntinho. Pra gente não ficar zoadinho aqui. Perfeito. Puxei todo mundo, puxei todo mundo. Vamos embora. Vamos lá. Ah, mas isso aqui não é barreira não, hein? Aqui é uma decidinha normal, hein? Beleza. Vamos renovar aqui as considerações finais. E mudou um pouco a trajetória aqui da parada. Mas até melhor, tá? Assim até melhor. Vem cá você aqui. E show!
Aí vem você, meu amiguinho, que é muito forte, você vai ficar aqui. F1, F2 vai ficar aqui embaixo. E esse calango com esse calango vai ficar aqui só para dar um suporte extra. Pronto. Vamos lá, velho. Vamos lá pra gente brincar um pouquinho com esses putos. Pera aí, antes disso. The people growing. Tá dando nenhum. Nível 2, tá? Deu um dano ridículo. Armadurado, mano. Fudeu. Não tem pra onde correr, não, mano. Ai, caiu no meio do inimigo. Ai, sai, sai, sai. Ui. Ai, que sorte, pai. Que sorte. Ai, já tá dando a volta ali, ó. Ai, mano. Vou precisar de alguém aqui. Vocês aí, velho, se estiquem aí, pela misericórdia. Família, com a magia dele, tá vendo? Aquilo que eu falei pra vocês. E o menino aqui é... Mano, ele focou em uma unidade só, hein? Bicho zoado, velho. Ó pra isso, mano. Ó pra isso. Outra magia. Pra cá, por favor. Beleza, parece que ele matou o chefinho dele, né? Ou não. Acho que não. Eu sei que tinha matado, porque eu vi um cara sumindo ali. Problemático, hein? Mas deu. Mano, foi problemático, velho. Fica você, mano, pra vocês ganharem um pouquinho de XP. Agora é o momento de felicidade, tá? Ganhar experiência, blá, blá, blá. Felicitei, momentei. Ah, mano, tá bom, pô. Deixa os caras aproveitar aqui agora. Vem cá, ó. Aqui, ó. Isso.
Demora pra matar. Meu Deus, isso é um cara só aqui, ó. E não morre nunca. Ai, Deus. Um cara agora. Ó, demora pra matar. Porra, não, seus putão. A 4. Acabou. Falta um. Perfeito. É bom pra você ganhar XP, evoluir, principalmente cavalaria. Estão ligados já na parada, como é. Zutes Filhox, nono oráculo. Nono oráculo foi pra Beleleltz. Mano, ele deu um trabalhinho, tá? Faz magia muito pela da mãe. Olha aí, praticamente quem deu dano foi ele. Isso é interessante, tá, gente? Isso aqui é interessante. Não é ruim, não. Zarina Catherine of Kislev. Vitória contra a Traveler, mano. Eu só fiquei com a cavalaria. Por isso que eu vou ter que lutar isso aqui. Eu não quero perder essa cavalaria, não. Ah, pai. Não quero perder essa cavalaria, não, gente. Ela é... Se não me engano, é a melhorzinha que tem. Ai, mano, esses bichos estão trabalhando, hein? Vamos lá. Já o roleplay. Ó, galera, mano. Quando ele se espalha assim demais, velho. Foda, velho. Tem um canto legal aqui no mapa. Eu acho que aqui deve ter um canto legal. Ah, não. É uma florestinha só. Do lado de cá tem 3 cachorrinhos. Do lado de lá tem 2 cachorrinhos. É porque se eu deixar meus flancos abertos, eles vão, mano, vão me comer vivo. Não posso deixar isso acontecer. Todo mundo aqui? Todo mundo aqui. Vem na Beri. Só vou usar vocês em último caso. Vamos lá, para depois a gente se organizar aí. Beleza, chegou a tropa. Eu quero 3 unidades. Eu no suporte na esquerda. 2 unidades aqui, paralela. Vocês dois vão ficar no fronts. Vocês 3, eu quero que dê suporte aqui ao lado esquerdo. Vocês se organizem aí, por favor. Tá horrível, né? Beleza. Vamos lá agora atormentar um pouquinho a vida desses putos. Opa, que. Delícia. O Obo Cobra da Delícia, pai. É isso que eu queria. Carina,
Logo, seus putões. Isso, vem logo, vem logo, vem logo, vem logo. Fica enrolando, não. Isso mesmo, é isso mesmo que eu queria. Que delicinha, pá. Isso. Deixa eu eliminar aqui a velocidade, que o troço agora ficou sério. Perfeito, pai, perfeito. Só corre daí, mina. Só corre daí pra não levar um frame fire daquela... Daquele jeitinho que a gente não gosta, né? Ó o chefinho, ó o chefinho. Vai lá, lobinho. Brinca com o chefinho aí. Ui. Ui, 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 ui. A magia não é boa, mas você consegue usar desse jeito aí, né? De uma forma mais... maturada, se eu posso dizer, né? Vem cá, mano, vem cá aqui, ó. Isso, mesmo. Bata esse puta aí. Cadê aí, mano? Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, vocês. Vocês já fizeram o que tem que fazer já. A missão já foi concluída com sucesso. Eita, Freddy Fire, delícia, meu Deus. Perfeito, gente. Perfeito. Prefeito, prefeito. Três exércitos dele foram pro Guebas. Maravilhoso isso. Que interessante, tá? Assim, todas as vezes que eu joguei o Warhammer 3, raramente eu vi assim eles juntarem tantos exércitos. Acho que foi uma das primeiras vezes. Na verdade, muito eu. Só muitos ogros fizeram isso. Porque eles cagam tropas, não sei da onde, assim, brota do chão. Que nem orc. Brota. E anão. Anão, quando é a IA que joga, brota. É uma coisa incrível. Mas isso não arruma dois, tá, gente? Eu já não sei. Eu vou pegar grana, mano, porque eu preciso desenvolver. Isarina Katarina of Kislev. Vamos ver. O Tom das Cinzas zoou agora, né? Nesse tom. Deixa eu ver se, como é que tá aqui a zorra. Pra gente recrutar o carinha é três turnos, tá? Cada bichinho dele é, sei lá, vou botar 2k de grana. Só que esse bichinho aqui a gente vai pagar, ó, 60. Aqui a gente tá pagando 96 em baixa qualidade, né? Então vai diminuir o custo de uma forma gratificante e vai melhorar a qualidade também de uma forma fenomenal, tá? Então é relevantíssimo. Treinador de projéteis, mano. Isso aqui é legal. Anti-infantaria, ataque de colisão. Cara, eu acho que não vai dar pra me pegar esse bichão aqui agora. Acho que quando eu voltar da Zorra lá, eu vou pegar com muita certeza. Eu tenho 6 slots. 6 slots dá menos de 12k. Então vamos fazer o seguinte. Vamos liberar essa galera aqui.
Mano, tu não me serve. Não pra esse exército, tá? Aqui a gente liberou 2. 3. 3. 4. Eu tô com 3. 4, 5. 4. 5, 6. Né? Beleza. Meia, arco com Glaviers, beleza. Vamos fazer uma comparação desses dois. Só a defesa corpo a corpo mesmo. Esse carinha aqui só ganha na defesa corpo a corpo. Mas ele perde muito no ataque. A armadura é igual, o resto é tudo igual, velho. Porém, ele tem um atributo ali diferenciado, deixa eu ver aqui. Habilidade passiva, beleza, isso aqui é normal. A retaliação investidas. Ao ser escorado, são dado causa dano adicional ao atacar inimigo. Que estão investida. Interessante. É, nada demais. Eu vou pegar 5 desse, 6 desse cara aqui agora. E quando a gente voltar, eu vou abdicar essa galerinha aqui e vai virar tudo treinó. Tudo treinózinho. E talvez também a nossa linha de... Mano, eu vou mexer isso aqui tudo, tá? Eu vou tirar a linha de frente, a gente não vai ter mais linha de frente. Vai ser tudo treinó pra fazer algazarra logo total. Se eu deixar muito, vai ser 2 ou 3 shields assim, esse guarda tizar. Só pra ser a última defesa. E eu vou fazer muito treinó pra fazer aquela esculhambação na linha de frente e os arqueiros atrás. Play, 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 frente, fire, frente, fire, frente, fire. E a gente só na delícia lá, morrendo lá na frente, tá? Basicamente isso aí. Por hora, então, a gente tá de boa. Foi longo isso aqui, tá? Foi longo. É, já aqui, mano, aqui vai começar a treta agora, né? Vamos embora, mano. Esse episódio tá full treta, mano. Não, mano, aqui tá delícia. Aqui tá delícia. Unidade de resposta, mano, vou pegar isso aqui porque a treta aqui vai ser infinita, velho. Se eu chegar aqui, eu fico com 8%, é? Vamos pra cidade. Vamos pra cidade, da cidade a gente avança. Beleza. Ok, ok, ok. Olha quem tá vindo. Os negros estão vindo atacar-nos. Ok. Beleza, perfeito. Era exatamente o que eu queria. Perfeito, meu gostoso. É por isso que eu contratei você pra ficar aqui como vigia. Deixa eu ver lá embaixo que eu fiz um update. É muita grana, velho. Tudo aqui é muito caro, velho. Mas pelo menos a gente vai ganhar grana ali na atualização. Então já fica mais joinha pra gente, né? Fica mais de boinha. Ah, não. Peraí. Tem uma coisa que eu preciso ver aqui em Prague. Preciso dar um level up nisso aqui, ó, gente. Eu não lembrava disso. Eu tinha realmente passado despercebido disso. Cada região dessa aqui, velho, ela tem uma. Tem uma linha específica, digamos assim, né? Tipo, essa daqui, ó. Cadê, mano? Sai aí. Toda facção imune a desgaste, tempestades e recifes. Ou seja, pra gente navegar é de boa. Né? Corpo a corpo, ao lutar no mar, interessante. Aqui, ó. Manutenção para andar de trenó de gelo. Que é o que a gente vai trabalhar quando a gente voltar lá do Domo das Cinzas. Das Cinas, né? Enfim, capacidade de herói para as donzelas de frio, mais 3. Então, mano, tem muita. Essas cidades-estados tem coisas interessantíssimas. Tá. Vou mostrar aqui, só fazer uma comparação, né? É, a de Prague são 3 conjunções. Essa aqui que dá desgaste menos 10% para qualquer tipo de desgaste. Tá no último nível.
É, Legião dos de Glifos, mano, Grifos. É, esses Grifos, mano, dá pra fazer um Doom Stacks com eles bizarro, tá? É forte pra boneco. É, e também, cara, cadê ele? Deixa eu ver se eu acho esse bicho, mano. Eu acho esses bichos aqui é complicado. Mano, eu nunca acho esses troços quando eu quero, velho. Mostrar. Ah, olha aqui. O nome é Burro. Esse bicho aqui, ele fica bizarro, tá fazendo do stack desse bicho. E também desses bichão aqui também. Treinozinho pesado, velho. Você mesclando o de tiro e de bombardeiro, mano. Acabou, tá? De projetos e o outro aqui, ó. De artilharia, tá? Você fica bizarro. E também tem esse treino leve aqui, que é tiro normal, tá? É muito bom, velho. Muito bom isso aqui. Enfim, você conseguindo mesclar os três, acabou. Você dá pra fazer um Doom Stack bizarro. E você vai ter um movimento muito eficaz no campo de batalha. Enfim. E aqui, ó. Recrutamento para herói patriarca, capacidade de herói, corrupção nas províncias adjacentes, -3. E nível de herói recrutado. Esse aqui é o mais bobinho, tá? É o mais bobinho assim que tem. Mas é relevante você ter. Esse aqui vai ser a última construção que eu vou levantar aqui. Porque eu já tenho muito patriarca, porque eu levanto muita igreja. Justamente por causa da nossa competição, né? Então, a gente tá fazendo 11, eles não vão fazer nada. Então, a gente vai ganhar isso aqui. Já tá tudo correndo feliz, a gente já conseguiu se juntar com todo mundo. É uma delícia, tá? A tretinha mesmo aqui é no sul, velho. Eu tô mandando aqui os caras atacar aqui, ó, essa cidade. Porque eles mataram os dois ogros, dois exércitos de ogros que tem aqui. E os ogros aqui começaram a levantar coisas. Eu pedi pros caras matar esses ogros aqui, né? Deixa eu ver se esse aqui eu mandei. Eu acho que eu não mandei. Porque eu não tenho... Tenho sim, mano. Tenho não o quê? Aqui, ó. Isso. Porque aí, mano, os caras vão... É muito passivo, gente. Os humanos aqui é uma coisa assim, estúpida, tá? É muito esquisito, mano. Ainda gera todas as construções da província. Derramamento de sangue, não, mano. Investimento. Minha casa, minha vida, sempre. Tem outra treta aqui pra resolver? Tem. Recompensa individual. Não, pô, benefício pra todos, parça. Aqui é coletividade, aqui é comunismo, tem isso não. Aumento difícil, a galera se une. Enquanto tá na bonança, cada um por si. Sempre é assim, né? None shall question me. Vamos lá, reagrupar. Trenós de guerras, mano. Aqui a gente tá com o Tizarina Catarina. Eu vou mexer com esses putos, trenó de guerra. Então, vou pegar. Manter posição. Legal. Aí vem aqui. Munição, né? Pros cossacos. Guarda de gelo. Guarda de gelo vai ser a nossa principal fonte de treta. Então, positivíssimos. Montados ursos de guerra, ursos elementais, leopardo, neve. Mano, eu vou querer ter um urso elemental. Então eu vou pegar, tá? Arqueiros a cavalo, cavalos alados, folhas. Não vou, não gosto muito de cavalaria. Eu gosto muito de magia, tá? Eu gosto de chegar assim e destruir. Vou te destruir. Basicamente é isso. Mano, e vou pegar isso aqui, ó. Vendo uma arma básica, isso aqui dá pra dar uns buffzinho. E vou levantar agora a linha dela principal. Depois que eu tava na linha dela principal agora, aí a gente viu o que dá pra fazer. E dá pra upar assim tranquilamente. Ah, vamos lá. As áreas, mano, isso aqui, ó. Isso aqui é muito foda, tá? Das donzelas de frio. Alcance mais precisão. Mano, isso aqui é muito bom. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa pra pegar. Ah, eu tenho aqui um guardiãozinho pra dar mais life aí. Mas, mano, deixa eu focar logo nisso aqui. Isso aqui é essencial pra ter nas donzelas, tá? Nas donzelas. Não esqueçam disso. E... Sucesso. Cara, eu não vou investir aqui nem fudendo. Não, aqui também não, porque ali é zona de guerra. Vamos evoluir nas áreas que estão mais estáveis até a gente completar tudo. Um turno aqui vai liberar mais um espacinho. Deixa eu ver aqui. Ah, beleza. Catu. Catu. Spooky. Nossa. Beleza. Sucesso. Mais habilidade, mano. Foi muita guerra, né? Esse turno. Vamos lá. Vidência, urso de guerra. Bato certinho.
A vidência, mano, eu gosto muito de aura de liderança, interessante. Defesa é sempre importante. Qual o maior problema de Kislev, tá, gente? É, você tem que ter linha de frente. Acabou-se. É a mesma coisa quando você joga com os elfos. Qualquer elfo, qualquer elfo. Você tem que ter uma linha de frente. Segure, tá? Não importa seja lá o que vai vir. Tem que segurar. Tem que segurar. Porque além de trás, que são os arqueiros que vai fazer a coisa. Assim, elfo nobre, tá? É, Dark Elf não, Dark Elf é diferente. Assim, não muda tanto a regra, mas ele tem mecanismos diferentes também. Que é uma coisa que eu tenho dificuldade de me acostumar. Mas é da hora, tá? Não é ruim não, é muito bom. Muito pelo contrário, é muito bom. Esses mecanismos deixam o jogo variado e deixa aquela. Para de ter aquela questão esquisita, né? Sei lá. Mas a diferença de elfo para Dark Elf eu acho muito bizonho, muito errônea nesse jogo. Dark Elf para mim deveria ter dano muito maior e elfo deveria ter ranja muito maior, que é o que tem, né? Permitir que a agricultura continue, ele vai me dar o quê? Reserva de poderes mágicos mais dois, corrupção. Não. Resistência é uma bosta. Corrupção, mano, corrupção. Sim, gente. Finalmente, hein? Morreu o Oi Vermelho. Desde o início do jogo, tá nessa treta aí. Opa, voltou meu bichinho que morreu, ó. Eita, olha aqui de novo. Olha ele aí de novo, gente. Feriram ele, não mataram ele não, ó. Esse cara é muito bom pra treta, tá? Minha treta, minha vida. Vai ser matar 4. Ferir 4. Ferir 4. Deixa ela aí. Tá bom, mano? Tá bom, mano? Deixa eu jogar aqui. Mano, deixa eu ver o time aqui que já. Ih, já passou da hora, mano. Vou fechar esse episódio aqui, gente. No próximo episódio a gente vai continuar o roleplay, tá? A treta aqui no sul. Ai, pá, pra quem gosta de treta aqui é o point, viu? Enfim, a gente tá passando por dois Beócios. Essa treta aqui infinita aí além. Os caras já estão vindo com mais exércitos aqui no norte, o que me complica muito a nossa vida. Aqui em cima, mano. Focar nisso aqui. E esse carinha aqui é o que tá me dando pesadelos, tá? Esse cara aqui tá me dando pesadelos. Por que ele tá dando pesadelos? Ele não tá nem atacando, ele tá atacando o velho maluco aí. Ele não atacou não, tá? Ele simplesmente pagou de doido aí, passou por dentro do cara. Mas qual é o maior problema desse bicho, gente? Ah, ele já tá vindo nele, ó. Beleza. Perfeito. Vai nele mesmo, porra. O cara destruiu os terrenos. Ó, ele já tá com outro exército aqui, ó. E outro exército aqui. Esse bicho é cheio de minis exércitos espalhados. Mas enfim, qual é o maior problema dele? Eu queria eliminar ele agora, tá? Nesses últimos um ou dois turnos, pra que ele não entre no dom. Nas cenas, né? Porque ele tem um ali, ó, de Nurgle. E se a gente conseguir atrasar ele, já é muito bom, porque possa ser que no que ele entrar no futuro, outras facções podem ter entrado e anteriormente e conquistar aquela alma. Aí ele vai ficar atrasado. E isso é ótimo para a gente, tá? Aqui embaixo, mano, aqui é caos, tá? Aqui é caos, tem nem o que falar. Tô pedindo ajuda à galera aqui, mas me ajuda a minha vida aqui, é difícil de chegar, tá? Aqui é. Eu te ajudo, aliás, tu me ajuda e foda-se. Mais ou menos assim. Enfim, aqui eu não vou mexer, vai continuar do jeito que tá, né? Na estabilidade. Possivelmente, próximo turno eu vou atacar. Aliás, próximo turno não, agora, tá? Possivelmente agora a gente já vai atacar esses carinhas aqui. Mas isso aqui eu vou deixar tudo pro próximo episódio. E esse era o meu medo, tá, gente? Que eu tô falando desde o início do jogo. Por isso que é bom você não ter contato com essa galera aqui, não tretar com ninguém. Porque. É porque ele também arrumou uma. Tomou uma cidade aqui, né? Dos anões. Por isso que começou esse caos aqui. Mas. É, porque justamente por causa disso que eu tinha receio. Porque esses caras iriam vir, iam ficar mandando ordens e ordens e ordens e ordens. E ia ficar um negócio infinito. E vai ter uma hora que a gente vai tomar tanto desgaste que. Vai ter que ceder, tá? Vai ter que ceder em algum ponto. É basicamente isso. Mas é isso aí, gente. Próximo episódio a gente continua nosso replay. Principalmente a treta aqui, a treta lá. E esperar que a nossa amiguinha melhorar aqui nosso exército, né? Pra ficar mais delicioso.
Falou-se.